Fala galera do Peixe, sou Sérgio Salzani, faço parte da turma do Laio. Meus amigos, ontem entrevista do Odair. Eu pessoalmente gostei. Já gostei de ver ali uma mesa com Falcão e Odair. E para mim, o que é mais importante, o que ele disse: Paulista não terá testes. Vamos entrar com o time para fazer uma grande campanha. Ele vai aproveitar a base, vai dar chance aí a alguns jogadores, vai testar. Eu tô confiante nesse peixe. Eu acho que nós vamos para as cabeças aí, meu amigo e minha amiga. Você gostou da entrevista do Odair? Eu já tenho um time aí programado para estrear contra o Mirassol dia 15 de janeiro. Seria João Paulo, João Lucas. Ali no meio seria Bauerman e Maicon, Felipe e Jonathan. No meio de campo, Pitbull, Dodge e Soteldo, Ângelo, Marcos, Leonardo e Mendoza. Você gostou desse time? Comenta aí, à noite tem live. Valeu, Santos!